pessoal, vocês me conhecem do YouTube. Hoje eu queria falar com vocês, tá? Desculpa a informalidade nessa filmagem, mas hoje eu queria falar com vocês sobre o som do Gênesis, tá certo? O restante de som do Big Bang, ok? Então deixa eu mostrar um livro aqui a vocês, um momento. Um handbook americano, tá? Que é um Reference Date for Radio Engineers, Radio Noise and Interference. Ou seja, como eu trabalhei com a guerra eletrônica, eu tenho um amigo meu, o Coronel Ebeca, do Instituto Militar de Engenharia, e ele me deu esse livro. Na época eu também trabalhei na guerra eletrônica, que é um sinal de rádio que você joga para interferir no sinal do inimigo. E Radio Noise é o barulho do rádio. Bom, olha só, o Big Bang provocou muita energia térmica, mas a energia térmica pode provocar barulho, chamado thermal noise, ruído térmico. Então deixa eu ler só esse trecho aqui, em inglês para vocês, rapidamente. Thermal noise is caused by the thermal agitation of electrons in resistance. I will repeat. Thermal noise is caused by the thermal agitations of electrons in resistance. Ou seja, pessoal, o que quer dizer aqui? Que a agitação térmica dos elétrons na resistência gera um ruído térmico. E com esses 3 graus acima do zero absoluto de menos 273 graus em todas as direções, menos 273,73 graus Celsius, os 3 graus absolutos, os 3 graus Celsius acima do zero absoluto de menos 273,73 graus Celsius, os 3 graus acima do zero absoluto, que é menos 273,73 graus Celsius, em todas as direções do universo, os nossos cientistas transformaram esses 3 graus em energia térmica, mostrando que em todas as direções você tem 3 graus acima do zero absoluto, transformando essa energia térmica em ruído, daí o som do Gênesis. Tá ok, pessoal? E em cima disso, eu estou desenvolvendo um sensor que transforma energia térmica em ruído. Tá ok? Muito obrigado em nome de Jesus Cristo. Me permitam, eu vou desligar a câmera, finalizando que o som do Gênesis pode ser ouvido, porque você pode transformar a energia térmica em ruído, chamada thermal noise, ou seja, ruído térmico. Eu vou fechar o vídeo, me dá licença, em nome de Jesus Cristo, mostrando esta afirmação neste handbook americano. Um momento. Thermal noise is caused by the thermal agitation of electrons in resistance. Repeat. Thermal noise is caused by thermal agitation of electrons in resistance. Of course, is possible. Thermal noise. O ruído do Gênesis. Muito obrigado, um abraço em nome de Jesus Cristo. Me permitam mostrar aqui o handbook e vou finalizar o vídeo. Deus abençoe a todos em nome de Jesus Cristo. Thermal noise, o ruído do Gênesis.